Dia de jogo em Alvalade. O autocarro da equipa dirige-se para o estádio. O Sporting Clube de Portugal joga em casa. E, como sempre, recebe da melhor forma a equipa adversária. Um dos momentos mais aguardados da tarde, a chegada dos protagonistas. Tudo segue em direção ao epicentro das emoções. Nas instalações do clube, é notória a organização. Um sem número de profissionais estão coordenados para que nada falhe. Os jogadores estão 100% operacionais para o embate e entram com convicção. O treinador avança descontraidamente. E transmite-se uma última palavra de apoio. Tudo a postos para o espetáculo. Na escadaria, o tráfego é intenso, mas circula-se muito bem. Nas bilheteiras, é rápida a compra de ingressos. Ninguém quer faltar à chamada. Agora é só passar o controle de entradas e desfrutar. Lá dentro, é imensa a agitação. Uma bancada multicolor, mas onde o verde naturalmente predomina. Nem o relvado escapa. As claques continuam a induzir entusiasmo. E a tradicional pose para a fotografia. Apresentação da equipa aos admiradores. Os adeptos seguem todas as movimentações no campo. Unidos pela paixão do futebol. Os adeptos anseiam por golo. Toda a gente quer ver as redes da baliza abanar, mas só de uma das balizas. Os artistas dão luta e procuram atingir a máxima performance. No relvado, movimentos de muita transpiração e de grande inspiração. O plantel sportinguista perante uma plateia de fãs. Os jogadores sentem a energia que chega das bancadas. E é golo! Golo! Sporting! Bandeiras e cascóis esvoaçarem. Exaltação e glória.
arena está deslumbrante. O estádio estremece. Um apoio ruidoso, pomposo. Alegria de arromba. Panorâmica 360 graus do estádio. Ritmo imparável. O leão mostra a sua garra, valentia e robustez, bravura e coragem.